Salve, rapaziada! Estamos em Buriram. Tudo aqui já está pronto para a primeira sessão de classificação. Essa sessão dá outra chance aos pilotos que não conseguiram bons tempos no treino livre de competir pela pole. No momento, chove muito forte no circuito. E para ser sincero, não parece que o clima vá mudar muito, não. O piloto está saindo para a pista e agora vamos descobrir se vem um bom tempo de volta ou se é teste de estratégias para a corrida.
você vê na sua tela são os tempos gerais referentes à primeira sessão de classificação. Lembrem-se que os dois pilotos mais rápidos garantem uma colocação na segunda sessão, que vai começar daqui a pouco. Bem-vindos de volta, fãs do motociclismo! A segunda sessão de classificação está começando e as coisas vão ficar mais intensas agora, com a disputa por uma posição nas primeiras filas do grid. O box está movimentado, os mecânicos estão preparando a moto e o piloto parece muito concentrado. Vamos ver se ele consegue melhorar seu tempo. Vamos dar uma olhada nos tempos após a segunda e última sessão de classificação. Nossa transmissão de hoje termina por aqui. Obrigado por nos acompanhar e voltem amanhã para a cobertura ao vivo do Grande Prêmio da categoria MotoGP. Salve, rapaziada! Estamos no Circuito Internacional de Chang'e, na Tailândia, onde o Mundial de MotoGP já vai começar. Como vocês podem ver pelas imagens, o tempo está incerto no momento, mas ainda há uma grossa camada de água na pista que vai dar muito trabalho aos pilotos. As câmeras estão nos acompanhando na volta de apresentação dos pilotos favoritos da corrida de hoje.
Não podemos fazer previsão, mas a julgar pelas sessões classificatórias extremamente competitivas, com certeza vamos ver um grande show de MotoGP. O aquecimento acabou e os pilotos já assumiram seus lugares no grid de largada. O Grande Prêmio da Tailândia está próximo de começar.
enquanto os pilotos recebem o carinho da torcida na volta de retorno aos boxes, vamos conferir a classificação final da Super Prova de hoje. Sem ter chegado ao pódio, essa colocação prova que a moto e o piloto estão num bom nível competitivo. Se ele continuar assim, a equipe pode acabar ficando entre os 10 primeiros colocados.